Lucas Punto. Michel de Chileno. Travando um pouco, não sei se. Travando um pouco, não sei se ficou da gravação, né, mano?
querendo ir, mas tá um frio. Caralho.
E aí? Cadê a maverdeta do revólver?
Covetinho 2 ia bem, hein, mano. Porra. Quatro X, tá bom. Vai espotada nisso. Ah, merda.
O boneco tá doidão, velho. Não. Não falou nada. Mano, que mentira, velho. Eita, Zé Lutinho da porra.
Deixar um pouco pra mais tarde.